Então, sorte a vinheta que nós soca a porva aqui. Última hora, oferecimento Start. E nós estamos de volta falando ao vivo aqui no Última Hora, com as notícias mais polêmicas que a contagem de voto nos Estados Unidos. Após o lançamento absurdo essa semana do estrupo corposo, que segundo o advogado é quando não tem intenção de estrupar, e com a chegada do Natal e dos amigos secretos, o brasileiro já está de olho na criação também do boleto culposo, que é sem intenção de pagar. E para o carnaval, a expectativa é para a criação do chifre culposo, que nada mais é que o chifre, mas sem intenção de chifrar. A qualquer momento nós volta de volta com as notícias que no Brasil parece piada, mas é altamente capaz de acontecer. Chico da Diana pro Última Hora. Piada com negócio sério? Piada não, vi. Piada quem fez foi o advogado. Aqui nós só temos notícia.